Galerinha, beleza? Você está sofrendo com barulho na suspensão da Tucson aí? Essa Tucson aqui é 2015. Hoje eu vou estar dando uma dica para você muito importante aí para você não errar no diagnóstico, hein? Então, essa Tucson aqui é 2015. Veja o vídeo até o final. Mas primeiramente, não esqueça de deixar seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para a gente estar podendo divulgar o vídeo e trocando ideia com vocês mecânicos aí. Ó. Essa bucha aqui, tá vendo? Se vocês conseguem ver a folga dela, tá? Essa bucha ali, ela é uma bucha de porca, tá? Ela tem uma rosca ali que prende direto na caixa e dentro dela é de nylon. Então esse nylon ele desgasta, né? Trabalhando na gramalheira ali. E dá um famoso barulho de suspensão aí que muita gente acha que é pivô, muita gente acha que é bucha da bandeja e não resolve barulho. Então tá aí a minha dica de hoje, hein? Essa bucha aí, galera. Quem gostou do vídeo, obrigado aí.